tá fazendo aqui, gato? Aprendendo agora, né? Agora tô aprendendo mais a manha do bagulho. Ah, não tenho laser points pra comprar. Vou pegar o dinheiro mesmo das pessoas. 40 segundos. Tem mais alguém aqui? Pode vazar. Tchau, no 0 segundo, hein? 800 pau. Beleza.
Olha pra andar com ele. Picareta. Posso comprar. Posso ser 4 também. Bora. De novo? Não, não vai. Preso. Ai, Deus. Quanto tempo fala uma coisa preso? Roubou Rafael. Eu só errei o meu, eu tinha um erro. De novo, vamos de novo. Peguei mais os bagulho. Qual é o meu objetivo inicial? Não entendo, já fui duas vezes, três vezes ainda mesmo. Vou matar todo mundo? Pegar todo mundo? Roubar todo mundo? Fazer as missões aqui?
Bora. Mil e quinhentos. Objetivo eu tenho, gente? Eu não entendi meu objetivo. Eu tenho que fazer as missão ali do, dos malucos ali. Tô pedindo esse aqui também. Eu roubo o banco e faço missão. É isso. Pra direita aqui, eu falei, em cima eu já fui. Passa. Bora.
Mas aí. É só isso o jogo. Os caras é mais legalzinho. Cara, não entendi muito bem. O jogo é só isso, só ficar indo lá, né? Tu vai no mesmo bando de novo, cara. Não gostei muito.